Cara, e, e tem. Você bota fé que tem como isso voltar em, em algum instante. E se tiver, como que a galera ia fazer pra voltar a esse momento, hein, mano? É então, porque concluindo aquele raciocínio que eu uh -huh. tava te falando, né, Rodrigo? É, acho que a MTV ela ajudava com que o cenário de rock, de pop, não só de reggae, MPB também, ficasse mais forte no, no Brasil. Porque as, as outras emissoras. Usava a MTV de referência, né? Tanto que revelou não só as bandas, mas também, sei lá, se pensar em Marcos Mion, a a é, um Tata Werneck, né? Tudo, tipo, saiu tipo, lá, tudo saiu de lá, né, Saiu De lá, mano. cara, saiu da, da Sabrina, do... né? Sabrina, um monte de gente. E aí, bicho, o, é, não tendo a MTV faz uns quase 10 anos, é. já, né? Uns 8 anos, você vê que não tem mais tanta banda de, de reggae, de MPB, de rock sendo lançada. Ficando grande, né? A gente tava discutindo isso no carro, é. questão do Spotify. Pá, a internet também deu uma sim, sim solapada, sim, uma rasteira, sim. tanto na MTV, porque a MTV, se eu não me engano, Precisava começou, a disso, per... não, né? começou a perder força pra internet. Porque eu lembro que nos últimos anos a MTV até lançou um portal pra galera assistir MTV na internet. Só que não era a mesma coisa, a galera não assistia, né? E nem ser na internet veio YouTube, até hoje. E aí acho que começaram a cair os patrocínios, os contratos, e aí eles se entregaram. Eu lembro que era a editora Abril, né? Que também começou a perder grana com, com revista, tá? começou a perder pra internet. E aí eles não conseguiram bancar mais a MTV e entregaram pra Viacom. E a MTV agora é, puta, é um escritório lá em São Paulo, né, cara? Não investe mais como investia antes. Antes tinha 8, 10 andares com 250 funcionários, hoje, hoje deve ter 10. Então é uma pena porque as bandas ficam né, carentes assim. O cenário sente falta, pô. Eu passei a gostar de, sei lá, desde Nirvana até Charlie Brown, Raimundos, eu fiz tudo na MTV, cara. E muita gente, né, assim, como viram minhas bandas lá Eu ia falar isso. E hoje em dia você não tem, né, mano, a mandar um lugar para você descobrir as bandas, você tem que ficar Justamente, né? Na internet você vai passam então, então, é. Você vê uma música, mas você não vê mais. É. Quando MTV ficava ali tipo É, tipo, tinha, tinha aquele Top 10 da MTV, cara, era muito legal, ah. passavam os clipes mais bombados assim, sempre tinha novidade de banda e tal. Mesmo conhecer o Reitinho, por exemplo, na no, na MTV, né? Tinha, Caraca, tinha o assim, lado B, né? Que mostrava altas bandas, ah, né? Tinha, cara, tinha, assim. tinha, tinha. É, tinha é. Eles lançavam as bandas bem legais, assim, que a gente não conhecia, ficava conhecendo pela MTV, né? Então, sem assim, realmente uma pena, porque MTV era. Até as bandas que estavam começando, eu lembro que antes das minhas bandas elas, tinha é. espaço, tinha uns programas, sei lá, eram um domingo à noite, assim, de, às 11 da noite do domingo, mas era televisão, né, cara? Cara, é. E você ia lá fazer uma música, pô Pra banda que tava começando, era um puto espaço, né? Porque não era assim. Né? Então, MTV, cara. É. Que, que, que que, Você acha que não tem jeito de voltar de resgatar isso? O, o rock tem que fazer alguma coisa, né, cara? Senão. É, o rock tá precisando de umas coisas assim, desse tamanho, né? Porque tem o uns 10, 15 anos que a gente não tem uma, umas plataformas de, de lançamento, de divulgação boa mesmo, né? De, porque as gravadoras perderam muita força e elas estão investindo muito mais nos. Já nos medalhões, ou sim, no que o jogo ganha, né? Seja do funk, do sertanejo, do pop mesmo. E, ou da, das bandas de rock mesmo, já que já estão estabelecidas, mas aí você sente falta de investimento que a gente tava falando no carro, né? De trampar e um, um produto, uma música de trabalho, uma banda nova, você não vê que isso. Sal muito, a mas, música, né, é. mano? Não vê.